Oi, gente, aí, ó, a fogueira de Bobô Show aí, ó. Essa é a de São Pedro, viu? Já teve a de São João, como vocês viram aí, como vocês acompanharam. Agora a de São Pedro já tá pronta para mais tarde, né? Se Deus quiser pegar fogo aí e manter a tradição da família, não é? A fogueira de São Pedro de Bobô Show e da família de Bobô Show. Valeu? Quando tiver pegando fogo mais tarde, vamos mostrar a vocês também, que nem a de São João, tá? Vamos embora, aí ó. Para não, para não, para não.